consegue almoçar pra mim? Na rua? Ô Pri. Olha aí, belezura, linda, linda, linda. Pode fazer a foto pra mim ali? Vou conversar com você, não sabe não, agora pra pedir as coisas é bom, né? Carinhoso com peixe, você é. Agora comigo você não é, não. Só aperta, deixa gravando, aperta o desenho de foto aí, ó. Que peixe é esse? Acho que é carpa. Gravando? Aí, ó, tem um desenho de foto aí, ó. Mesmo que tá gravando, tem um símbolozinho da foto aí, tá vendo?